Olá, sejam muito bem-vindos. Meu nome é Adriele Puga, sou cirurgiã dentista e está começando o programa Nosso Consultório. Aqui vocês vão ver informação e, é claro, belos sorrisos. E hoje, para iniciar o nosso programa, nós vamos falar um pouquinho sobre bruxismo. Você já ouviu esse termo? É aquele hábito de apertar ou ranger os dentes que causa o envelhecimento precoce dos nossos dentes. A gente vai colocar algumas imagens para vocês verem se reconhecem isso quando se olham no espelho. O estresse, a ansiedade, a correria do dia a dia fazem com que a gente fique muito ansioso. Eu sou uma dessas pessoas e acredito que você que está em casa também esteja se sentindo assim. O uso de telas, televisão, essa correria mesmo, o mundo que nós vivemos. Isso faz com que a gente faça o apertamento dos dentes. Esse apertamento ele pode ser de vigília, acordado, ou então noturno, que é quando a gente dorme. E isso leva ao desgaste dos dentes e pode ser de forma severa. Os dentes se desgastam e podem até quebrar, causar lesões enormes. E por isso existem diversos protocolos de tratamento e de atendimento que nós podemos adotar para minimizar os efeitos do bruxismo nos dentes. Um dos protocolos que nós utilizamos aqui no nosso consultório é o uso da aromaterapia, os óleos essenciais. Eles auxiliam na redução e no tratamento do bruxismo. Para falar um pouquinho mais sobre óleos essenciais e como eles podem auxiliar aí no tratamento do bruxismo, eu convidei a Amanda Tufani, aromaterapeuta, para estar aqui conosco. Muito obrigada, Amanda, pela sua presença. Seja muito bem-vinda. Obrigada, doutora Adriele. É um prazer. Amanda, conta pra gente como os óleos essenciais eles funcionam, como eles agem no nosso organismo. As fragrâncias, quando inaladas, elas se conectam diretamente ao nosso sistema límbico, que regula as emoções do nosso sistema imunológico e nosso sistema nervoso. E conta pra gente, quais são as principais formas de utilização dos óleos? Como é que a gente pode estar utilizando eles no nosso dia a dia? Temos várias opções. Temos o blend, inalação direta, difusores e massagens terapêuticas. Quais são os óleos essenciais mais utilizados nos casos de estresse, ansiedade, síndrome do pânico, depressão, que é aí o que a gente tem visto ultimamente, né, ocorrendo com as pessoas? Os óleos mais indicados são óleos de lavanda e camomila, que tem efeito relaxante. O de lavanda, você pode pôr 3 gotinhas no travesseiro antes de dormir, que você vai dormir super bem. Ai, que delícia! Vou experimentar hoje mesmo. É o mais indicado, é o de lavanda. E possui alguma contraindicação? Tem alguma contraindicação? Alguém que não possa estar utilizando os óleos? Sim, existe contraindicação para pessoa gestante e hipertensa. São os óleos mais quentes. Cravo, óleo de canela, gengibre, hortelã-pimenta. Então é sempre bom fazer uma anamnese, passar por uma consulta antes de estar utilizando os óleos. Não utilizar, gente, Sim, sem indicação. É muito importante. Muito obrigada, Amanda. Agora a Amanda vai mostrar pra gente um pouquinho de uma sessão relaxante com ela. E quem quiser pode estar agendando uma consulta. A gente vai deixar o número e contato dela aqui. Logo em seguida nós teremos o quadro Dicas da Dentista, então fique ligado.
O Dica da Dentista de hoje é sobre escovação. Alguma vez alguém já te ensinou como escovar os dentes? Eu acredito que não. Então, hoje eu vou mostrar para vocês qual é a técnica mais eficaz para que você consiga fazer a sua escovação em casa de forma mais efetiva. Bom, primeira coisa, escova macia, gente. E o creme dental, a nossa pasta, deve ter sempre flúor, tá? Anotem essa dica. Bom, a escova deve ser inclinada em 45 graus. Que inclinação é essa? As cerdas têm que encostar na sua gengiva, de forma que na hora que você escovar, balançar ela entre um pouquinho nessa região do sulco gengival. Então, você vai tremer a escova e vai varrer para baixo a sujeira. E aí, uma outra dica é colocar um cronômetro, no mínimo 2 minutinhos, para que você consiga escovar todos os dentes. Os dentes têm 5 faces. Que faces são essas? A face de fora, vestibular. A de dentro, que nós chamamos de lingual ou palatina. A de cima, que é essa daqui onde a gente morde, que é o oclusal ou incisal. E os lados mesial e distal. Todos esses ladinhos têm que ser escovados. Entre os dentes, nesses ladinhos que eu falei com vocês, que é o mesial e o distal, o que vai limpar é o fio dental. Então a dica de hoje foi essa. Espero que vocês usem ela em casa. Se a sua queixa são os dentes amarelados, o tratamento que nós preconizamos aqui é o clareamento dental. Porque ele é minimamente invasivo e ele vai atuar nas camadas internas do dente, transformando assim essa cor. Agora, se você já tentou o clareamento e ele não funcionou da forma que você gostaria, nós podemos estar lançando mão das lentes, das facetas ou outros tipos de clareamento. Tudo vai depender da sua indicação. Você acabou de assistir o programa Nosso Consultório e você pode estar participando conosco através do envio de vídeos. É só colocar o seu celular na horizontal e enviar a sua dúvida, que no próximo programa eu estarei respondendo. Entre em contato conosco através do número 22 97406 4420. Através desse número você tira dúvidas, acessa as informações e pode estar nos enviando seu vídeo. Obrigada!